a maior remodelação do governo ucraniano desde o início da invasão russa. Uma reforma que acontece num momento crucial da guerra, uma mudança cuja promessa é impulsionar um plano de vitória. Eu sou Aline Pellegrini e esse é o Durma com Essa, o podcast de notícias do Nexo. Olá, eu sou a Suzana Souza e estou aqui com a Aline para apresentar esse podcast que vai ao ar todo começo de noite, de segunda a sexta, sempre com notícias que podem continuar a ecoar por aí. Quinta-feira, 5 de setembro de 2024, dia em que os deputados da Ucrânia aprovaram a nomeação de um novo ministro das Relações Exteriores. O chanceler ucraniano Dmytro Kuleba ofereceu sua renúncia na quarta-feira a pedido de Volodymyr Zelensky, e o presidente indicou Andrei Sybiha para o cargo. Vice de Kuleba desde abril, Sybiha trabalhou como embaixador na Turquia e passou anos atuando no gabinete do Zelensky. Analistas avaliam que o novo diplomata-chefe não deve promover mudanças na política externa da Ucrânia. Kuleba era o segundo rosto mais conhecido da Ucrânia no exterior, ficando atrás só de Zelensky. O agora ex-chanceler liderou uma campanha internacional para obter apoio militar e político para o seu país. Segundo a imprensa local, Kuleba deve assumir o papel de intermediário para a integração da Ucrânia na OTAN, a Aliança Militar Ocidental. A manobra de Zelensky de pedir a renúncia do ministro das Relações Exteriores e indicar um novo chanceler é parte da maior remodelação do governo ucraniano desde o início da invasão russa, que começou em fevereiro de 2022. Além de Kuleba, cinco ministros deixaram seus postos a pedido do presidente entre a terça e a quarta-feira. Saíram do governo os ministros da Justiça, do Meio Ambiente, de Reintegração e das Indústrias Estratégicas, que é responsável pela fabricação de armas, isso além da vice-primeira-ministra. O Zelensky justificou as mudanças dizendo que o país precisava de nova energia. Ele disse que o outono será extremamente importante para a Ucrânia e nossas instituições estatais devem ser organizadas de tal forma que a Ucrânia alcance todos os resultados de que precisamos para todos nós. Para fazer isso, precisamos fortalecer algumas áreas no governo. Críticos disseram que a remodelação representa uma consolidação de poder de um pequeno grupo partidário de Zelensky, cujo mandato terminou em maio. O presidente se mantém no poder em razão de uma lei marcial que veta eleições. As mudanças no primeiro escalão do governo acontecem há poucas semanas da viagem do presidente ucraniano aos Estados Unidos. O Zelensky pretende apresentar aos americanos no fim de setembro o que chama de Plano da Vitória para a Guerra. Os detalhes do projeto ainda não foram revelados, mas ele inclui a manutenção de Kursk sob controle ucraniano, como o presidente do país disse ao canal americano CBS News. O que fazemos é parte do plano da vitória. Por que eu não disse que Kursk é um passo em outra operação? Enquanto o presidente ucraniano afirma que a mudança no governo serve para renovar as energias, a Rússia diz que a remodelação não vai afetar a guerra em nada. A reforma ministerial acontece no momento crítico do conflito com a Rússia. O exército de Vladimir Putin vem realizando ataques aéreos sistemáticos que causaram a morte de dezenas de pessoas na última semana de agosto. A ofensiva recrudesce ao mesmo tempo em que os ucranianos tentam manter o controle da região de Kursk, no oeste russo. Kursk foi capturada em uma incursão surpresa no início de agosto. Foi a maior invasão estrangeira na Rússia desde a Segunda Guerra Mundial. A ofensiva pegou os russos desprevenidos e as forças de Putin não expulsaram os ucranianos até agora da região. O motivo para isso, segundo o jornal americano The New York Times, são a falta de combatentes e os interesses do presidente russo. Vladimir Putin está focado em conquistar a cidade de Pokrovsk, um importante centro logístico de Donbass, no leste ucraniano. As forças russas avançam lentamente no país vizinho, enquanto ataques com mísseis e drones em outras partes da Ucrânia miram bases aéreas e instalações energéticas. Isso explica um pouco a fala anterior do Zelensky que a gente trouxe aqui no Durma, que o outono vai ser extremamente importante para a Ucrânia. Esses ataques russos contra infraestruturas energéticas aumentaram nas últimas semanas, levando a apagões de emergência em todo o país. E eles podem afetar de forma significativa a vida da população durante um inverno com temperaturas negativas.
Além disso, a estação que começa no fim de setembro é particularmente desafiadora durante a guerra, não só porque começa o frio, mas também porque chove muito. A lama e a perda de cobertura das folhas de árvores costumam prejudicar os trabalhos dos soldados no campo de batalha, deixando eles muito mais vulneráveis. O Putin disse nessa quinta-feira que a tomada de Kursk enfraqueceu a Ucrânia e não retardou o avanço russo sobre o vizinho. O presidente afirmou o seguinte num fórum econômico em Vladivostok, no extremo oriente da Rússia. O objetivo do inimigo era nos deixar nervosos e preocupados, transferir tropas de um setor para outro e parar nossa ofensiva em áreas-chave, principalmente no Donbás. Funcionou? Não. Ao mesmo tempo, Zelensky afirma que não precisa manter tropas na Rússia, que não quer levar o modo de vida ucraniano para Kursk e que a invasão da região ocorreu apenas para que ele possa fazer um acordo com os russos de troca de territórios. Mas um acordo parecia improvável depois dessa incursão ucraniana. No início de agosto, autoridades da Rússia acusaram a Ucrânia de avançar deliberadamente sobre território russo para paralisar as negociações de paz. Depois, o governo de Putin disse que ia colocar essas negociações numa longa pausa. Mas essa pausa parece já ter acabado. Nesta quarta-feira, Vladimir Putin disse em Vladivostok que não se nega a negociar um acordo de paz com a Ucrânia. O presidente russo afirmou que um pacto nunca implementado que foi feito entre negociadores russos e ucranianos no início da guerra, ainda em 2022, poderia servir de base para as negociações. O Putin defende que os parceiros que estão sinceramente interessados em resolver o conflito devem atuar como mediadores do acordo de paz. Esses mediadores, segundo ele, seriam Índia, China e Brasil, como a gente escuta agora. Na prática, a resolução do conflito continua parecendo distante. Nem Putin pretende abrir mão dos territórios conquistados no leste da Ucrânia, nem a Ucrânia está disposta a desistir deles. O Durma com essa volta já. Diversas cidades do Brasil estão encobertas por nuvens de fumaça causadas por incêndios florestais que atingem a Amazônia, deixando o ar insalubre em parte do país. A Mariana Vick escreveu sobre o tema. Mariana, explica pra gente como é feita a medição da qualidade do ar. A qualidade do ar é medida pela concentração de poluentes no ar que a gente respira. Esses poluentes vêm de diferentes fontes, como a queima de combustíveis fósseis, que gera gases de efeito estufa, tempestades de poeira e fumaça de incêndios florestais. Os poluentes analisados nas diretrizes globais do OMS, que é a Organização Mundial da Saúde, são 6. Material particulado fino, ozônio ao nível do solo, dióxido de nitrogênio, dióxido de enxofre e monóxido de carbono. A OMS estabelece limites para a concentração de todos esses poluentes no ar, como a gente vai mostrar numa tabela lá no nosso texto. Os parâmetros de qualidade do ar adotados pelo Brasil são parecidos com os da OMS, embora não sejam exatamente os mesmos para todos os poluentes. Esses valores estão definidos numa resolução do CONAMA, que é o Conselho Nacional de Meio Ambiente, que foi aprovada em junho. Mas o país tem problemas na forma como lida com o tema, segundo pessoas com quem eu conversei. Antes da aprovação da atual resolução do CONAMA, em junho, a principal crítica aos padrões brasileiros de qualidade do ar era de que eles eram mais permissivos do que as recomendações mais recentes da OMS. Depois da atualização desses valores, critica-se agora que os prazos para cumprir com os limites de poluição sejam muito longos. O país também tem um problema de não conseguir medir a qualidade do ar em todo o território. Esse trabalho hoje é de responsabilidade dos estados, mas só 13 deles têm estações de monitoramento da poluição atmosférica, e a maioria dos equipamentos está concentrada na região sudeste. E Mariana, como isso pode afetar a saúde? A queima da vegetação, como acontece na Amazônia, tem vários impactos para a saúde humana. A fuligem, que é um dos poluentes emitidos nesse processo, entra nas vias respiratórias, podendo causar problemas como tosse, bronquite e asma. Parte das pessoas pode ainda sofrer alterações funcionais graves, como perda da função pulmonar. A poluição do ar também provoca sintomas como disfunção cognitiva, irritabilidade,
conjuntivite, vermelhidão, alergia na pele e alterações no controle cardíaco exercido pelo sistema nervoso. Os grupos mais afetados são idosos, gestantes, pessoas com comorbidades e crianças. Os mais novos, aliás, podem ter também déficit de atenção e aprendizagem. Para quem busca se proteger dos efeitos da fumaça, o Paulo Saldiva, que é professor na Faculdade de Medicina da USP, membro titular da Academia Brasileira de Ciências e integrante do comitê que estabeleceu os padrões de qualidade do ar da OMS, recomenda medidas como ligar umidificadores, se tiver, pôr panos úmidos embaixo de portas e frestas para diminuir a entrada de poluição, fazer inalações, se hidratar e, se possível, evitar sair nos horários de maior secura, que pode agravar as complicações da poluição do ar. Também é possível usar máscaras do tipo N95 ou PFF2, que é aquela mesma que a gente usou na pandemia de Covid-19. O texto da Mariana você lê em nexojornal.com.br. E um último aviso, os cursos do Nexo estão com novas turmas abertas. Tem curso sobre como fazer e ler gráficos, como escrever textos mais claros e sobre a história e a aplicação das regras das guerras. E assinante tem desconto, hein? Entra lá em nexojornal.com.br/cursos para saber mais. Do momento da reformulação do primeiro escalão do governo ucraniano à queda da qualidade do ar no Brasil, durma com essa. Com roteiro, apresentação e produção de Aline Pellegrini, apresentação e edição de texto de Suzana Souza, participação de Mariana Vick, edição de áudio de Roberto Soares e produção de arte de Mariana Simonetti, termina aqui mais um Durma com Essa. Amanhã tem mais, até!